Oferecimento Grupo Empresarial Parex. Jornal Noroeste. Ex-prefeito de Vazante é acusado de não repassar contribuições aos cofres do INSS e terminou neste último sábado a quinta edição da Copinha Mercosul. Produtores familiares ainda podem se inscrever no programa Seguro Safra. E você vai ver como foi a grande realização dos 3 dias de festa do carro de boi da família Correia. Vem de longe, de outras cidades, de outros municípios, de outros estados, vem nos prestigiar. Essas e outras notícias você confere agora no Jornal Noroeste. O Ministério Público Federal em Minas Gerais ajuizou 2 ações civis públicas por improbidade administrativa contra ex-prefeitos do Noroeste de Minas que deixaram de repassar aos cofres do INSS contribuições previdenciárias de natureza patronal. Antônio Nazaré Santana Melo, que administrou o município de Cabeceira Grande entre 2009 e 2012, e Orlando Caixeta Fialho, ex-prefeito de Vazante, também no mesmo período, são acusados de descontar contribuições previdenciárias sobre o salário dos funcionários da prefeitura, deixando de repassá-las ao INSS. Em Cabeceira Grande, o débito foi de R$ 203.384,30 e em Vazante foi de R$ 633.593,97. O Ministério relata que a herança maldita foi deixada aos respectivos sucessores que, ao assumir a prefeitura, tiveram de procurar a Receita Federal e pagar os débitos. A única forma de impedir que os municípios fossem inscritos como inadimplentes nos cadastros públicos. É que municípios inadimplentes ficam impedidos de receber recursos federais fundamentais para a execução das políticas públicas municipais e para o atingimento também de interesses federais de diversos ministérios. Além de criminosa, a conduta dos ex-prefeitos também violou princípios constitucionais que regem a administração pública, entre eles o da moralidade, legalidade, boa-fé e o da responsabilidade na gestão fiscal das finanças públicas. Se condenados, os ex-prefeitos estarão sujeitos a sanções da lei de improbidade administrativa, entre elas, suspensão dos direitos políticos, pagamento de multa, proibição de contratar com o poder público e de receber incentivos fiscais e créditos de instituições financeiras públicas. Neste último sábado foi a grande final da Copinha Mercosul 2015 em Vazante, onde aconteceu no Estádio Gigante da Colina. Essa edição teve a participação de 90 equipes de futebol de diversas regiões e novamente do Chile. Foram 1.500 atletas que ficaram hospedados em vários lugares da cidade, contando com o apoio da Prefeitura Municipal e de vários outros apoiadores do esporte. Muitos amigos, pais e admiradores do futebol estiveram presentes no último dia de realização de mais um evento esportivo para passar aos jogadores uma força e calor humano num evento de grande importância para toda a sociedade. Infelizmente, as equipes de Vazante foram eliminadas e nenhuma delas chegou à grande final. Mas a Copinha serve de aproximação entre as regiões mineiras, entre os atletas e até mesmo entre outros países que participam deste grande esporte vazantino. Técnicos da Conab iniciaram a 6ª etapa de fiscalização dos estoques públicos e, dessa vez, estão sendo visitados os municípios de Mato Grosso, Minas Gerais, Paraná, Tocantins e São Paulo. Essa etapa envolve 16 profissionais e os trabalhos seguem até o final do mês. De acordo com o superintendente de fiscalização de estoques da companhia, a expectativa é fiscalizar 1,58 milhões de toneladas de grãos entre milho, trigo, café, feijão e arroz em 110 armazéns próprios e credenciados. Os produtos foram adquiridos por meio de aquisição do governo federal e contrato de opção, entre outras modalidades. Os fiscais observam, entre outros quesitos, as condições de armazenagem, conservação e a quantidade de grãos armazenados. Nos casos em que se identificar algum desvio, a irregularidade é informada ao Ministério Público e à Polícia Federal. Além disso, a armazenadora fica impossibilitada de operar com a Conab por 2 anos e deve ainda restituir o estoque inicial em dinheiro ou em produto.
As prefeituras do semiárido mineiro que ainda não aderiram ao programa Garantia Safra 2015-2016 terão até o próximo dia 31 de julho para se manifestarem. A Secretaria de Estado de Desenvolvimento Agrário anunciou que irá prorrogar o prazo para que os agricultores familiares de todos os 168 municípios da região tenham acesso ao seguro contra a perda de mais de 50% da produção. O benefício será de R$ 850,00, concedido em 5 parcelas mensais de R$ 170 ao agricultor ou agricultora que sofrer a perda de pelo menos 50% da produção de feijão, milho, arroz, mandioca, algodão ou de outras culturas em razão de estiagem ou enchentes. E nesta terça-feira o tempo fica instável em parte de Minas Gerais e a possibilidade de chuva isolada na Zona da Mata, Vale do Rio Doce e Metropolitana de Belo Horizonte. Nas demais regiões mineiras, o tempo fica ensolarado a parcialmente nublado. As temperaturas ficam estáveis na maior parte do estado e no norte, noroeste e oeste mineiro ainda faz calor, o que favorece a queda dos índices de umidade relativa do ar à tarde, abaixo de 30%. A partir de amanhã, a tendência é de predomínio de sol em todas as regiões de Minas Gerais, por causa de uma massa de ar seco que ganhará força no decorrer dessa semana. Vamos ver agora como fica a previsão do tempo em vazantes cidades vizinhas. Em Vazante, a semana começa com frio e sem previsão de chuva, com mínima de 13 e máxima de 28 graus em Lagoa Grande. Mínima de 12, máxima de 26 em Lagamar. Com mínima de 17, máxima de 27 graus em Vazante, que terá algumas nuvens e não chove. A CEPLAG e a Fundação João Pinheiro abriram as inscrições para a segunda etapa do concurso público, que irá selecionar candidatos ao ingresso na carreira de especialista em políticas públicas e gestão governamental. A partir dessa edição, o governo de Minas Gerais passa a adotar o Enem como primeira etapa do concurso. Os candidatos que obtiverem pontuação mínima de 350 pontos em cada uma das provas objetivas, de 500 pontos na redação do Enem 2015 e que se classificarem entre os 300 primeiros inscritos no concurso estarão aptos a realizar a segunda etapa do processo seletivo. Marcada para 17 de janeiro de 2016, a segunda etapa será composta por provas dissertativas de matemática e história. Os estudantes interessados deverão se inscrever até 20 de setembro no site. Confronto direto com o Corinthians no último fim de semana não deixou sequelas ao Atlético Mineiro. Neste último sábado, exatamente uma semana depois do tropeço, que freou a sua sequência de vitórias no Campeonato Brasileiro, o time mineiro sofreu, correu riscos, mas contou com grande atuação de Vitor e o poder de decisão de Lucas Prato para bater o Figueirense por 1-0 e manter a liderança isolada e absoluta da Série A. Saiba agora como foi essa partida em detalhes. O IBGE foi autorizado a realizar um novo concurso para um total de 600 vagas. A autorização foi dada pelo Ministério do Planejamento, Orçamento e Gestão por meio da portaria número 302, que foi publicada no Diário Oficial da União desta segunda-feira. Serão 90 vagas para analista de planejamento, gestão e infraestrutura e informações geográficas e estatística, 50 para tecnologia sem informações geográficas e estatística no nível superior e 460 vagas para técnico em informações geográficas e estatísticas no nível médio. O último concurso do IBGE foi realizado em 2013, quando 132,6 mil candidatos disputaram 432 vagas de níveis médio e superior. Os salários variaram de R$ 2.813,10 a R$ 8.907,45. E aconteceu em Vazante, do dia 23 a 25 de julho, a tradicional festa de carro de bois da família Correia. Veja como foi essa grande festa tradicional. E
Vários carros de bois saíram carregados e cantando bonito com destino à subida da serra. A concentração foi na fazenda Sumidouro, de onde carreiros, candeeiros e festeiros participaram seguindo em muitas comitivas a festa da família dos Correias em Vazante. É, agrega muita coisa ao carro de boi. Você vê a festa nossa, o quanto as pessoas participam, vêm de longe, de outras cidades, de outros municípios, de outros estados, vêm nos prestigiar. Então o público comparece, você vê que quando o público comparece é porque está gostando, não é verdade? E também movimenta o comércio local, agita o comércio local, a rede hoteleira, agita os postos de combustível, as lojas de produtos rurais, os supermercados. Então, tudo que você pensar está intimamente ligado ao turismo, não só o resgate da tradição, mas também uma parte econômica muito considerável. Estou surpreso vendo tanta aparelhagem para o Senhor. O carro de boi chegou no Brasil em 1549, com carpinteiros e carreiros práticos naquela época se ouvindo cantar de suas rodas nas ruas da cidade. Este foi o veículo que fez a maior parte do transporte terrestre desde os séculos XVI e XVII, sempre indispensável. Mas depois vieram os burros, as tropas e o carro de boi ficou em segundo plano. Você vê o que é o carro de boi? Eu tenho 76 anos. E comecei a guiar boi com 7 anos de idade, porque era necessidade da família para a gente adquirir sustento de casa. Então é o seguinte, naquele tempo, para você ter uma ideia, transportava lenha para a cidade para as senhoras queimar, porque não existia gás. Então o carro de boi foi o meio de transporte que tinha para transportar todo o segmento que a nação precisava. Com a chegada dos veículos motorizados, o carro de boi sumiu da cidade, tendo seu uso permitido e limitado somente no meio rural. Mas em algumas regiões, o carro de boi ainda existe e é usado com muita utilidade e apreço. Eu uso carroção para tratar dos animais, com uma junta de boi, mas como transporte eu não uso. E o valor cultural do carro de boi não pode ser desprezado e nem esquecido. Usuários e colecionadores desse meio de transporte rústico e simples prestam suas homenagens em festas e encontros por todo o Brasil. Apresenta primeiro cultura, né? Que a gente gosta demais de andar de cavalo, de estar no meio natural, né? Que é a natureza, olhar os bois e tudo, assim, em tudo forró à noite. Então, assim, em tudo. O que eu mais gosto não dá nem para escolher. É uma mistura de tradição, cultura, prazer, lazer, de tudo um pouco. Por mais que a gente canse, né, que o sol é quente, mas é uma tradição que a gente vem todo ano, a gente gosta. É uma cultura que, depois de gostar, a gente cansa e vem no sol e tá frouxinho, mas tá aí, todo dia. Minha mãe teve 3 filhos, todos 3 interesseiros. Um tocava violão e o outro batia pandeiro. Eu mexo com carro de boi, que é o serviço mais maneiro. Com muita animação e entusiasmo, centenas de admiradores esperavam para verem de perto a maior atração da festa, que é a subida da serra, onde os bois e o candeeiro colocam na prática o que treinaram durante muito tempo. Antigamente, o carro de boi ajudava muito no transporte e os animais enfrentavam grandes dificuldades no trajeto. E é justamente na subida da serra que estes animais mostram sua força, capacidade e a grande união com o candeeiro. É, o que eu aprendi com meu pai é tirando tora no mato e com os 12 boi, tudo igual essa guia, para ribra, sabe? E a gente aprendeu desde pequeno. E, inclusive, você vem na festa, você quer amassar os bois, você amassa em casa, não na estrada da Boa Vista, né? Porque aí não sobe. O boi você amassa em casa, se for preciso dar nele umas catracadas mais fortes, né? Aí você pega e arruma ele em casa. Ó, que chega aqui, beleza. Não, do mais foi tranquilo, os boi é bom, entendeu? Do Carlão. No mais foi só que nós perdemos uma junta de boi, sumiu um boi, aí ficou 2 para trás, mas no mais foi tudo tranquilo. Não tenho o que reclamar, né? Os boi é treinado e acostumado. Ah, muito, muito bom, né? Para quem nunca foi aqui é uma oportunidade também. Ah, é muito bom aí para quem fica em casa sem ter nada para fazer. Com ótima organização e grande sucesso na tradição,
Todos que ali estavam ficaram satisfeitos com mais uma realização da festa de carro de boi Safavilha e Correia, que já existe há mais de 20 anos. Uma festa muito bem organizada, muito divertida, que resgata a tradição, né, dos carros de bois. Então, assim, eu acho que o pessoal de Vazante está muito feliz com a festa. E eu estou vendo muita gente de fora. Eu acho que a gente tem que manter essa tradição e dar força para essa família continuar com essa festa. E está de parabéns à festa. Essa festa, como se diz, ela começou com os irmãos e agora estamos crescendo ela para divulgar mais. E a organização da festa é muito boa. Eu acho que está de parabéns. Não sei vocês, o que vocês estão achando? E finalmente lá estavam eles, todos reunidos. 84 carros de bois sendo ansiosamente esperados por milhares de amantes dessa tradição na chegada do último ponto dessa grande e maravilhosa festa cultural. Tocando carro de boi. Tenho um orgulho muito grande por isso, que a gente é uma família que tem descendência de carreiro, meus avôs, meu pai, tudo era carreiro. Então a gente tem aquilo no sangue. Então a gente luta para preservar essa tradição do carro de boi, que para nós é muito importante, que ela está ficando esquecida. Então a gente está aí resgatando essa tradição e lá vai dando tudo certinho. O povo entusiasmou, os carreiros, todo mundo gosta. O carreiro que vem um ano ele não falha, no outro ano ele volta e ainda traz mais um companheiro. Então isso para a gente é uma alegria muito grande e uma honra muito grande que a gente tem. E cuidar de uma coisa que o povo está ajudando a gente com boa vontade. Essa festa a gente já tem a tradição de estar participando já há vários anos, né? Então, cada dia, cada ano, né, que chega, é mais emoção. A gente está tão acostumado já com essa festa tão bem organizada, tudo tranquilo, né? O pessoal participa com muita harmonia. Então, assim, muito bom ter um dia de lazer, um dia de sábado como hoje. Mesmo sob um sol escaldante, as comitivas dos carreiros nunca desanimam de participar desta festa, o que deixa todos eles realizados com este trabalho que gera alegria e união familiar nessa grande chegada. Ah, é muito emocionante, né? A tradição do meu avô, do meu pai, né? Nós estamos aqui, né, carreando, boiada nossa e tal. Agradecer muito meu pai, ter essa boiada para nós. Minha mulher e meu cavalo foram embora. Do cavalo sinto saudades, da mulher eu sinto alegria. Porque cavalo bom é difícil de se arranjar, mulher bonita nós arruma todo dia. Como é tradição, não podia faltar nessa festa o verdadeiro e tradicional engenho de madeira movido a bois para a moagem da cana, onde se produz a garapa, o melado e a rapadura. É paixão, né, pela maneira dos meus pais e dos meus avôs trabalhava, que não tinha esse recurso que tem hoje. Então só traz lembranças dos antigos. E eles gostariam que eles soubessem a dificuldade dos mais velhos para eles dar valor na boa vida que tem hoje. Chamado como janeiros, são os restos de saudade dos tempos de campeão. Pai, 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 boi, cabeça baixa, passo lento no estradão.